Olá, meus queridos! Como vocês estão? Eu estou ótimo, muito obrigado. Hoje estou trazendo aqui para vocês Undefeated, que é basicamente o quê? É um jogo de super-herói, onde você tem que salvar a cidade dos monstros que aparecem lá. Muita gente está falando que é um simulador de super-herói. Eu acho muito bacana esse nome. E deixando bem claro também que esse jogo está gratuito na Steam, então se você gostar, corre lá e baixa. Eu vou deixar o link aqui embaixo do vídeo. E é isso, então vamos lá pro jogo. E é isso aí. E é nóis! Hoje eu fiz o tutorial, galera, pra não ficar enrolando muito. Então hoje eu sei mais ou menos o que fazer. Não tô muito bom ainda, tô meio perdido com os botões. Mas eu sei, uma coisa que eu sei, cara, que tem um Mzão, que é a missão. Que é a primeira missão, o primeiro vilãozinho que aparece aqui. Então já vamos lá, que eu tô a fim de aniquilar esse chefão. Então vamos ver aqui. Aí, ó. Olha lá, esse cara aqui é o inimigo que a gente precisa derrotar. Ele sente prazer em ficar atacando poderzinho nos prédios, cara. Ele quer atacar poder nos prédios, só que esse poder nos prédios danifica os prédios, tá vendo? Tem a cidade... Eita, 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 o cara tá nervoso. Como que eu faço, meu Deus? Eu não lembro. Ah, beleza, achei aqui, ó. Apertando R aqui, você pode grudar a mira no cara. Aí você vai pra cima, ó. Vixe, eu tô conseguindo bater, galera. Não tô conseguindo bater. Tá, beleza, aqui, ó. É que eu não posso correr, tá vendo? Eu tenho que. Com o botão de esquerda aqui, ó. Danificar ele. Aí eu encosto aí. E deito na porrada, entendeu? Ó lá, enquanto ele tá tonto, a gente vai mostrando pra ele porque que a gente é chamado de super-herói aqui, ó. Vamos tentar jogar ele bem pra fora da cidade, galera. Será que a gente consegue? A cidade já tá bem danificada, 85% de vida. Será que eu também danifico a cidade? Vou tentar atacar esses poderes neles aqui. Então toma aqui então. Toma aqui então, bonzão. Toma aqui. Para de danificar a cidade, meu cara. A cidade foi caro. Oh, velho. Eu sei que você queria uma reforma, mas... desse jeito não vai rolar, mano. Agora toma essa. Vai pra longe da cidade. Vai pra... Nossa! Grudei. Grudei ele na parede, galera. Opa, opa. Então segura aí. Olha, ele saiu. Já consegui... atordoar ele de novo, ó. Nossa, mas eu tô destruindo a cidade, galera. Esse é o problema. Beleza, beleza. Nossa, a gente tá encurralando ele aqui. Ele não tá conseguindo fugir. Nossa, mas eu tô acabando com a cidade, eu mesmo. A gente tem que deixar ele sair daqui, galera. Então jogar ele mais pra lá, ó. Vamos tentar jogar ele mais pra lá. Nossa, a gente bugou ele aqui, galera. É isso. Ah não, ele não tá bugado, ele tá... Pronto, desbugamos ele. Agora vamos tentar jogar ele pra fora da cidade. Eu vi que tem algumas paradinhas ali que eu... com um triângulo, tá vendo? Não sei se aquilo eu não posso quebrar. Vamos só chegar perto aqui. A gente tem que parar de apertar o shift, porque senão ele dá esse dash, ó. E quando ele dá esse dash eu não consigo atacar a distância. Então aqui, ó, rapidinho. Nossa, mas aí não tô acertando nada, né? Aqui, ó, então segura aí. Segura aí, eu mesmo ajudo. Eu mesmo destruí quase toda a cidade. Mas quase matei ele também. É agora, hein. Se prepara, hein. Vou jogar ele bem longe da cidade e matar ele, galera. Vamos ver se a gente consegue fazer isso. Opa. Opa, o Lucky tá empolgado agora, hein. Que isso? Ah, ele vai atacar um poder, galera. Ó, além da gente parar o poder, a gente deixou ele atordoado. E agora é a nossa hora de dar uma cabeçada, já era. Ó lá. Ah, oi. Acabamos com a gracinha dele. Este é o seu fim, vilão maligno. E ele desapareceu como se não fosse nada, galera. Nada. Beleza, acabamos com o primeiro chefão aqui e agora a gente tem esse modo livre. Cara, pra um jogo gratuito, tá muito bem feito. Olha, eu tinha reparado numas encenações aqui, ó. Numas ceninhas, no caso. Você passa perto dos vidros, olha que legal. Quebra os vidros, galera. Até na água, vamos ver se consigo lá mostrar pra vocês. Eita. Chega mole aqui na sua cara o bagulho, velho. É muito, tá muito bem feito, mano. Pra um jogo gratuito, tá muito bem feito. E temos o primeiro acidente aqui, ao vivo, no meio da gameplay. Vamos lá, dar uma força pra essa senhora. Oh, meu Deus, eu tô acabando com a cidade, galera. Ainda tô um pouco perdido com os botões.
Eu ainda tô um pouquinho perdido com os botões, mas eu já tô me familiarizando já. Olá. Não temas, minha cara, Padawan. Metemos aqui, ó. A gente vai atrás agora. Ih, desapareceu. Desapareceu que a gente tem um poder telecinético também que a gente faz desintegrar as coisas no alto. Opa, fogo. Fogo é comigo mesmo, hein. Eu que resolvo o fogo. Em cima do prédio, galera. Fogo em cima do prédio. Isso é um perigo, cara. Vamos resolver aqui. Ati! Um espirro e tudo tá resolvido. Sabe por quê? Porque eu sou um super-humano, cara. Galera, desbloqueamos um novo poder. Tá, vamos ver aqui. Você pode usar pra atacar aqui. Beleza, a gente pode usar um ataque novo agora. Vamos tentar. De nada. Vamos tentar usar, galera. A gente vai estar correndo. Aí a gente segura o soco e... Yeah! Nossa, olha isso, eu destruí a cidade. Perdi ponto pra caramba. Nossa. Meu Deus, eu não devia ter feito isso. Agora eu vou virar um super vilão. Que é isso? Um meteoro? Meu Deus, tem um... uma chaminé ali, ó, pegando fogo no céu. O que será que esse cara... Vamos atrás, galera. Você que se apertando R aqui, ó. É isso mesmo. Apertando R você pode chegar... Cara, o que você tem contra a cidade, cara? Vou te mostrar uma super... Vai, galera. Torce por mim, galera. Que agora é a hora da verdade. Joguei ele no prédio. Meu Deus. Eu vou perder. Eu perdi. Porque eu mesmo destruí a cidade. Eu sou um péssimo super-herói, galera. Péssimo. Péssimo, eu tô extremamente chateado, cara. Galera, já tentei duas vezes ganhar daquele babosa, mas não tô conseguindo, né? É muito difícil. Vou tentar mais uma vez, cara. Mano, esse jogo parece ser muito fácil, mas não é, velho. Galera, não dá, galera. É a quarta tentativa que eu tento. Eu acho que a gente não tem poder o suficiente pra ganhar desse cara. Porque eu espanco ele e ele não morre, cara. Não morre. Deve ser porque eu sou muito fraco. Eu percebi que quando você vai completando missões que vão aparecendo na tela, você vai ficando mais forte. Ele te dá mais velocidade de voo, mais precisão, entre outras coisas. Eu, por enquanto, não entendi muito bem como que funciona o esquema de ganhar pontos aqui nesse jogo. Tá aparecendo uma missãozinha aqui. Vamos lá, rapidão. Vamos lá. Não tema. Com o Kevin não há problema. Beleza. Então, galera, basicamente é isso. Eu queria mostrar pra vocês esse joguinho gratuito e muito legal. Eu não consegui passar do segundo boss, mas eu vou tentar, porque tem maneiras de você upar seu carinha, upar sua força, etc. E pelo jeito eu tô muito fraco pra aquele vilão de fogo. Mas é isso. Aproveitem. Se vocês gostaram, vai lá e baixa. Relembrando que eu vou deixar o link aqui na descrição pra vocês. E é isso. Se você gostou, deixa um like que vai me ajudar bastante. Um beijão do Kran. E tamo junto. E é nóis, e falou!